Tem nada na geladeira? Tem que fazer compras, viu? Você tá fazendo aqui comida? O que é que você tá preparando? Vai botar na geladeira. Muito bom, menina. É a salada. Até essa tampa vai pra onde? Sumiu a tampa da salada. Vamos botar outra. Fecha. Isso. Você já lavou essa frutinha aqui? Essa verdura? Keire, você já lavou a verdura já? Já lavou? Vai lavar os pratos? Vai fazer outra salada? Vou guardar na geladeira. Não? Tem que fazer compras. Viu? Tem que fazer compras. Tá de regime. Essa casa só tem salada. Ó. Não, não, não. Here. Keire, Keire. Você já ligou o fogo aqui, ó? Já ligou o fogo? A cozinha. Não, isso não cozinha.